já dormi não. Nem fui pro lugar, nem vou fazer um tutorial aqui, fazer um vídeo, porque choveu muito esses dias. Nem deu pra mim gravar vídeo lá, nem fui pro garimpo, tá ok? Vou fazer um vídeo aqui. Um amigo meu me trouxe essas pedras aqui pra mim, ó, de um garimpo lá, dele. Entendeu? E ele me deu um pouco. Parece assim, granito, né? Mas não é granito. Sabe? E tem uns... Pode ver, ele tem umas camadas, né? Olha aí, ele tem umas camadas bonitas. Entendeu? É... Eu acredito que seja... ferro com arenito, sabe? Com saibro branco, alguma coisa parecida assim. O que que eu vou fazer? Vou fazer o que ele fez. Ele moeu. Vou quebrar elas lá. Vou moer. Vou pôr aqui no meu pilão. Vou moer, né? Aí quando ficar um pó, deixar um pó que é demorado, né, pessoal? Um pouco, pro vídeo não ficar longo. Aí eu volto. Volto aqui pra gente passar na bateinha lá. Vou usar um detergente aí, vou pôr um pouco de vinagre com água oxigenada para ajudar um pouco na apuração, tá ok? Aí depois eu volto com o vídeo, tá ok? Até já. Nada. É nessas camadas aqui que fica, né? Esses pontos aqui, ó. Se tiver, tá nesses pontos aqui, ó. Onde tem sinais de ferragem, né? Que o ferro acompanha o ouro, né? Que ele é pesado também. Se tiver aqui, talvez pode ter algum outro mineral aí, cobre, alguma coisa parecida assim. Teste, né? Ele falou que achou pouca coisa, mas achou ouro talco, né? Aí vou ver as que tá. Vou ver as que tá mais mineralizada. Fazer um vídeo aí pra o pessoal se ligar, né? Pessoas que, ó, olha esse ponto aqui, ó. Se tiver, tá nesse ponto aqui. Entendeu? Aqui, se tiver nesse ponto aqui, é. Tá vendo aqui? Agora eu vou moer, né? Vou moer, vou dar uma peneirada, vou pôr um pouco de oxigenada com vinagre. Esperar uns 20 minutos para dar uma reação. Aí eu vou batear para ver se tem alguma coisa interessante. Eu não vou nem quebrar isso aqui. Só quebrar isso aqui. Separar algumas aqui. Só para fazer um pequeno vídeo. O pessoal pede, né? Quando a gente não grava. Entendeu? Porque é short, sabe como que é short, né? Short não ensina nada. Se você não tiver um vídeo pelo menos uns 10, 12, 15 minutos, como é que você vai explicar uma coisa no short em menos de um minuto? É impossível.
ela, já pulei toda ela, ó, olha, tá? Não ficou bem empilada porque é demorado, né, pessoal? Então já, eu vou só fazer um básico aqui para vocês terem uma ideia, porque quando vocês acharem esse tipo de pedra assim, ó, que tem esses veinhos assim, ó, entendeu? Meio amarelo assim, ó, meio avermelhado, meio marrom, com esses frisos pretos assim, ó. Isso aqui é tudo ferragem, pessoal. Ferro e outros tipos de minério. Tem que moer. Se você não moer, não dá pra ver o que tem. Tá ok? Agora eu vou passar na peneirinha aqui, ó. Tá ok? Olha o quanto que sobrou. Tá vendo? Aí o que eu faço? Volto lá de novo. Tá? Eu vou fazer isso aqui só pra fazer o vídeo, pra mostrar pra vocês. Ok? Que daqui depois eu vou moer de novo. Ok? Agora o que que eu faço? Eu vou puxar essa bateia aqui. Depois eu vou fazer ali, o que eu vou fazer? Eu vou pôr água aqui, olha. Cobriu o material, tá bom. Já cobriu o material. Aí eu vou mexer aqui um pouquinho, pessoal. Tá ok? Pra desengomar um pouco o material. Tá? Vamos ver se vai, se a gente vai pegar alguma fagulhinha, né? É um teste, né, pessoal? Vou jogar um pouco de detergente, né? Sabe como que é? Sempre tem gordura dos minerais, né? Vou jogar um pouquinho de vinagre aqui. Porque o vinagre, ele age como um ácido, né? Então ele ajuda um pouco. Certo? Vou jogar um pouquinho de água oxigenada aqui também. Pra ajudar a dar um pouco de reação, né? Eu uso o volume 40, que é um dos mais fortes. Tem 60, 80, mas 40 tá bom. Só não pode ser aquele volume 10, 20 que é fraco, né? Ok, pessoal? Aí agora eu vou deixar aqui uns 20 minutinhos aqui, só pra dar uma reação aí. Tá ok? Aí depois eu... Só pra... Se for ouro em pó, ele vai descer tudo. Porque tá com detergente, vinagre, oxigenado. Ele vai descer tudo. Aí depois eu jogo essa água fora, deixo só o material lá. Aí eu vou batear aqui, ver se acha alguma coisinha aí. Aí daqui a pouco eu volto com o vídeo de novo. Tá? Já tirei todo o material aqui, ó. Essa é a terceira. Até tô fazendo um pouco mais rápido do que o normal, pessoal. Por causa do vídeo, né? Eu sei que quem tá querendo aprender não liga. O importante é aprender, né? Mas... muita gente não tem paciência, né? Que é tudo rápido, né? Ah, feito um pastel de carne aí pra mim. É coisa de... Sabe, o cara não tem paciência. Agora eu entendo porque que o Chaves falava. Ninguém tem paciência comigo. Porque ele era detalhista, né? Ele gosta das coisas bem explicadinho, né? Bem detalhado, né? Porque cada um tem um QI, né, pessoal? Um pega as coisas rápido e outros... Assim, tem a mente mais lenta, né? Cada um tem um QI diferente, né? Tá? Agora eu vou pôr tudo aqui, olha. Ah, lembra daqueles dois que eu pus aqui? E vou resumir. Pra ver se deu algum ourinho aí. Quebrei pouco, pessoal. O que eu quebrei aqui foi três pedrinhas.
Falei, espera, é só para fazer teste. Isso aqui é um teste. Se funcionar, aí compensa moer. Se for pouquinha coisa. Quer dizer, uma tonelada para 5, 6 gramas, uma tonelada de material, as mineradoras. Você imagina você quebrar duas, três pedrinhas. O que que você vai pegar aqui? Pegar aqui um, dois décimos aqui. Tá de bom tamanho. Já é um teste bom. Tirar um pouco mais. Pra ficar uma... Deixa eu jogar uma água limpa agora aqui. Jogar um pouquinho de detergente, né? Só pra garantir, né? Pra não fugir o ouro em pó, né? Impressionante, né? Até hoje a ciência não explicou isso. O ouro é um metal mais pesado do mundo. Mais pesado que o chumbo, do que o ferro. E ele em pó, ele boia. O ferro não boia, o chumbo não boia. E ele boia. Impressionante. Até hoje, eu nunca vi ninguém que conseguisse explicar isso. Dar uma resumidinha aqui, tá? Só pra gente fazer um teste. Se tem, tem. Se não tem, eu já mostro logo pra vocês. Não tem esse negócio de fake, não. Esse negócio de fake me. Tem até raiva desse negócio de fake. Que eu vejo de garimpeiro fazendo fake aí, rapaz. Fico tão aborrecido, rapaz. Mas fico aborrecido mesmo. Pra que fazer isso? Mostra a verdade, a ver a pessoa tem interesse de fazer umas caçadas aí nos rios, nos riachos, nos lagos, nas cachoeiras. E a pessoa fica iludindo a pessoa. Falar nisso, iludir, o cara pegou. Eu fiz um vídeo esses dias, o cara comentou no vídeo assim: é, pensa que achar ouro é fácil assim? Não é fácil, não. Eu comprei um detector já faz 2 anos, até hoje achei uma pepitinha que não deu nem uma grama. Você sabe o que eu respondi para ele? Eu falei, meu amigo, eu também tenho detector. Faz mais de ano que eu não uso meu detector. Sabe como eu acho ouro? Você pega uma pá, uma picareta, uma bateia. Sabe o que você faz? Vai lá nos rios, nos riachos, nos barrancos por aí, entra nas matas e faz pesquisa. Aí eu garanto pra você que você vai achar um ourinho. Agora você comprou um detector, achou, pensou que ia ficar rico? Você está assistindo muito o Ginho, viu? O Ginho acha tesouro, toda semana ele acha tesouro. Para com isso, vai, cresça. Abre essa mente aí. Então, pessoal, vou agora só jogar isso aqui fora e vou parar de resumir. Porque ouro talco só com quebra. Vacilar, você perde. Tá ok? Vamos ver agora no fio, pra ver o que que deu. Se deu, deu. Se não deu, certo? Tem muita gente que fala, ah, todo esse trabalho aí para catar um pouquinho só de ouro. Ô, pô, eu quebrei duas, três pedrinhas aí, pô. Os caras conseguem pegar, as mineradoras conseguem pegar aí 5, 6 gramas por tonelada. Você quer que eu pegue conta aqui, 5 gramas aqui em duas pedrinhas? Parece que não sei. Vamos ver aqui.
Parece que tem uns fagulhinhos na negra, não parece? Vê aí. Tem um aqui, ó. O celular não tá focando muito bem, mas tem um aqui, ó. É, às vezes lá no fundo também dos ferros aí tem algum, porque ele é pesado, né? Ele é pesado, ele fica escondido lá embaixo do ferro, né? Tá vendo, pessoal? É um teste que eu tô fazendo com um amigo meu, me deu essas pedras pra mim. Ele tirou um ourinho. Só que ele tem moinho, pessoal. Ele tem um moinho caseiro. Acho que agora acho que me focou um pouco mais, né, Nico? Olha aqui, ó. Tem algum fagulhinho aí? Tem um aqui, ó. É, só para um tutorial, né? Só uma explicação pro pessoal que tá começando, né? Que não tem as mães ainda, né? Só mais uma pequena aula aí para dar uma dica pro pessoal, né? Eu quebrei duas, três pedrinhas ali. Agora, se quebrar tudo aquele que eu tenho ali, é bem capaz de até 1 grama. Tá ok então, pessoal? Vamos lá. Obrigado aí para vocês terem assistido o vídeo até agora aí, tá ok? Se você gostou aí, colabora com o canal. Deixa um like aí, se inscreve no canal da gente aí. E pode comentar, fazer umas perguntas lá que eu respondo, viu? Tá ok? Obrigado aí. Valeu.